Ah, o que você quer tá passando? Não vem aqui, tá chorando. O que você quer tá passando? Tina Yamori. Tina Yamori? Tina Yamori. Que ave Maria. Com você? Como é que ele tá loura? Baixa o carro. Ave Maria. Tá loura próprio, baixa o carro. Como é que ele tá loura? Baixa o carro. De Maria. Ah, o canto do carro é nem tomou que fica? Fica roxo, paixão. Que ave Maria. E aquele quem é próprio que faz isso? Aquele quem? Mina, voltava lá. Hã? Really, nigga? You can't jump, come, come, Mina, papi, crioulo disse mal, tá? Não há respeito. Aquele quem é? O Tote de Belém. Quem é que tá na conduz? Quem é que tá na conduz? Me que está no volante, carro, meu. Tote, eu vou beber, meu, cusê. Um grogo. Bandaracha, por. Só pra cusê? Bandaracha, por. Mas Tote, eu vou usar a mão que tem que tá, baby. Eu vou me fazer segurar na mulher, se. Passa na passadeira assim, o dia passa na frente, canta xinte, para trava caro. Gente, chega nele. Botar na velocidade alto. Não. Que ligou, canhoso, porque passa na. Vou cima botar, olha, botar na força. Tu tá fé, ui, ui, tu tá fé. Isso da cor. Hã? Sei, sei. Pera, maiotina, pronto. Não sai de um frente. Menina, boi linda.